Olá pessoal, hoje eu vou ensinar vocês esse prato super fácil feito na frigideira. É uma carne super saborizada com pimentão e milho, uma receita fácil e fica pronta em poucos minutos. Vamos conhecer? Vamos dar início aqui na minha frigideira. A primeira coisa que vou fazer é colocar a temperatura do fogão em fogo médio. Vou colocar aqui um pouquinho de azeite e vamos colocar a nossa carne. Eu quero mostrar a vocês como eu cortei a minha carne em pedacinhos assim, olha gente, bem fininho e todos eles do mesmo tamanho. Agora é só colocar a carne aqui e vamos deixar ela fritando por alguns minutos. Eu tenho meio quilo de carne, tá? E você pode usar a carne da sua preferência. Olha só, gente, a gente vai mexendo aqui, vai misturando aos poucos. A carne, ela costuma soltar água. A gente vai deixando ela sair da corzinha vermelha e ficando marronzinha. O que a gente pode fazer para acelerar o processo dela cozinhar bem por dentro, porque ela já é bem fininha, então isso já facilita muito, é a gente tampar por alguns minutos. Deixa aqui alguns minutinhos. Agora eu já posso destampar. Eu deixei aqui por mais ou menos uns 4 a 5 minutos. E olha só, toda a carne já está bem marronzinha. Ela ainda continua soltando água. Nesse momento, nós vamos colocar aqui dente de alho. E você coloca a quantidade que você quiser. Eu gosto de colocar assim inteiro. E no final da receita, ele fica bem macio. Agora, a gente vai deixar essa água secar toda para depois começar a temperar a nossa carne. Sabendo que ela já está bem cozidinha nesse processo aqui anterior. Vamos lá. Olha só, deixei a minha carne fritar um pouco. Ela já começa a ficar douradinha. Tá vendo, gente? Nesse momento já vai saindo um cheirinho gostoso aqui da panela, desse alho, com o azeite fritando a carne. Olha só, agora vamos temperar a gosto os nossos ingredientes. Mesmo tendo colocado pedaços de alho, que também vai dar muito sabor, eu vou colocar aqui de olho um pouquinho de alho em pó. E você pode fazer exatamente isso na sua receita. E depois você pode também colocar um pouquinho de manjericão a gosto. Depois de colocar esses dois ingredientes, vamos saborizar com sal e pimenta de cheiro, um pouquinho de cada um. E a gente pode ir testando aos poucos a receita para ver se precisa de mais um pouco. Olha só, pimenta de cheiro realmente vai acentuar o sabor e vai ficar uma delícia. Depois disso, é só a gente mexer aqui um pouquinho e deixar fritando por uns 2 a 3 minutos para pegar bastante gosto. Depois que você colocar esses temperos secos, você baixa a temperatura do seu fogão para fogo mínimo. Tudo agora tem que ser feito em fogo baixo para ficar bem gostoso e não com gosto de queimado. Olha só, aqui no meio eu vou colocar aqui agora um pouquinho de ketchup. Se você não gostar, você pode colocar molho de tomate, mas eu acho que o ketchup vai acentuar e vai deixar um sabor incrível. Junto com o ketchup, vamos colocar aqui, olha só, um pouco de manteiga. Aí deixa aqui derretendo para poder misturar tudo isso depois. Agora você vai misturar bem e deixar toda a receita pegar o gosto dessa manteiga. Olha só, junto com o ketchup. Fica incrível, gente. É uma receita simples, bem fácil. E se você já estiver gostando, já deixa seu like. Eu tenho certeza que se você fizer em sua casa, todo mundo vai se apaixonar. Olha a cor da receita, como já fica bem bonita. Olha só, continua agora aqui em fogo baixo. Vamos abrir aqui o centro da frigideira. E aí vamos colocar pimentão. Eu escolhi dois tipos de pimentão, o vermelhinho e o amarelo. E olha só como eu cortei, em tirinhas bem fininhas. Vamos colocar aqui no meio da panela. Vamos tampar a nossa panela por 3 a 4 minutos. Depois a gente abre e dá uma boa misturada. Agora vamos destampar a nossa panela e aí já vamos dar uma boa mexida. Vamos deixar o pimentão ficar bem macio junto com a nossa carne. Olha que receita linda e bem colorida. Você pode comer com macarrão, arroz, feijãozinho com arroz. Pode simplesmente torrar um pãozinho aí na sua casa e fazer um sanduíche maravilhoso dessa receita. Olha que delícia. E aí, para acelerar o cozimento dos nossos pimentões, a gente tampa só mais um pouquinho para deixar ele bem macio. A nossa receita está pronta. O tempo que você vai desejar que o seu pimentão fique na receita no ponto que você quer é quando você vai aqui com a colher, olha só, você corta e ele já está bem macio. Essa etapa você pode escolher a seu gosto, se você gosta ele mais al dente
ou exatamente como o meu está. Olha que receita linda. Já terminei. Agora eu vou desligar aqui a temperatura do meu fogão e vou colocar o último ingrediente para deixar essa receita, além de muito bonita, ainda mais saborosa. Olha só, eu vou colocar uma lata de milho em conservas. Eu já escorri a água. Agora é só colocar o milho e vamos misturar bem. E agora é só se servir e tudo tá muito bonito. Olha só, cheirinho delicioso aqui na minha cozinha. Gente, que receita super gostosa. Vamos lá provar? Vamos começar colocando aqui em um recipiente a minha receita. Vou pegar aqui o pimentãozinho que fugiu. Olha só, vou começar a virar aqui para vocês verem a delícia que é essa maravilha. Na hora que você tá fazendo o pimentão, ele vai soltando água também, por isso facilita muito no processo de cozimento. Mas se você quiser, você pode colocar umas 2, 3, até mesmo 4 colheres de sopa de água depois que colocar o pimentão, se você achar que a sua panela está muito seca. Receita pronta, maravilhosa. Olha o alho que colocamos no início da receita, gente. Ele fica super macio e uma delícia para comer exatamente assim. Vamos lá? Eu vou deixar vocês aqui com o resultado final da minha receita. Olha como tá caprichado, gente. Esses pimentões ficam deliciosos. A carne está incrível. Minha cozinha está com um cheirinho super gostoso. E eu tenho certeza que vocês vão fazer. Divulguem, mande para sua família. Deixa seu like. Se não for inscrito no canal, você já se inscreve. E olha só, a minha maravilha está pronta. Espero que tenham gostado. E a gente se encontra na próxima receita. Vou deixar vocês aqui com muita vontade e a gente se encontra na próxima receita, porque essa aqui está divina. Beijo, meus amores. Até a próxima.